muitas vezes questionou o meu trabalhar. Afrontas do teu inimigo, querendo te parar no caminho, mas em tudo eu estava no controle, preparando grande honra pra você e te dando uma nova experiência, resistência de guerreiro pra vencer. Resistência pra aumentar a sua fé. Resistência suportando a provação. Resistência com jejum e oração. Resistência pra família estar de pé. Resistência pra aumentar a sua fé. Uma casa edificada sobre a rocha, e é Jesus de Nazaré. Estava no controle, preparando grande honra pra você e te dando uma nova experiência, resistência de guerreiro pra vencer. Resistência com jejum e oração. Resistência pra família estar de pé. Resistência pra aumentar a sua fé. Resistência suportando a provação. Resistência com jejum e oração. Resistência pra família estar de pé. Resistência pra aumentar a sua fé. Resistência suportando a provação. Resistência com jejum e oração. Resistência pra família estar de pé. Resistência pra aumentar a sua fé. Uma casa edificada sobre a rocha, que é Jesus de Nazaré. Jesus de Nazaré. Ele te deu resistência.